Olá a todos! Mais um vídeo de leituras lidas e aqui eu trago a vocês o túmulo do Batman número 2, certo? Depois de um outro hiato aí que teve dos vídeos no canal, foi uma semana difícil, não deu para fazer vídeo. Sinto muito pelo vacilo. Vamos lá, certo? E aqui a edição 2, né? 2 de 2 dessa minissérie aqui escrito pelo sarcástico Anelli, certo? Foi publicado em junho de 2021, né? Pela editora Panini e tem o preço de capa de 34,90, certo? Bem carinho aí para os padrões, né? De uma revista é, encadernada, capa mole, enfim. Mas esse é o mundo que vivemos, né? Então não tão adianta chorar ou talvez adiante não comprar né e aqui a gente tem né o Batman investigando certo a série de ataques a policiais que vemos na edição na edição anterior tem vídeo no canal vou botar o link na descrição do vídeo certo que aparentemente são ataques sem motivo e à medida que ele vai investigando ele vai chegando a uma razão por trás de tudo certo ele vai chegando a uma razão por trás do tal do exército do desprezo que ele nomeia, né? Além desses mercenários loucos aí matando policiais, Caio Gibi continua uma diversão honesta, né? Cheia che de ação, de a cenas de ação bem boladas. O que seria uma diversão honesta? Uma diversão que não te rouba o tempo. Né? É uma diversão que o gibi vai te entregar, o que ele promete e acabou-se. Né? Sem filura, sem muita enrolação, sem querer ser algo que ele não é. É uma coisa que é tá toda concisinha, certo? É toda completinha. Não tem gordura. O gibi não tem gordura. A não ser que você considere as piadas que, que tem é, ao longo do gibi como gordura. Eu, eu, eu considero como sendo uma cena de... Descontração, né? Antes da tensão, e o Ellis, né? diferente de outros autores, utiliza isso muito bem, certo? É boa parte da graça do gibi. É, um, é a relação e os diálogos entre Bruce e Alfred, né? Entre uma cena de ação frenética e outra, né? Um dos melhores que você verá em gibis, né? desses desses dois personagens, né? Muitas partes do gibi são de rachar o bico, né? Além dessas partes aqui dramáticas onde Bruce vai sentindo as pancadas que vai levando, né? É, ainda há vários momentos de ação frenética, né? Como vocês estão vendo aqui, olha pra aí que massa. Isso tudo no estilo né é cinematográfico que o, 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 o Brian Hitch faz. Essa cena aqui é muito engraçada, por exemplo, daqui né, o, o Cornélios Que ataca a casa do Bruce, aí o Alfred derruba ele, né? Sempre sarcástico o Alfred, o melhor personagem da série. Aí ele faz uma parada, velho, e olha, ele volta. Olha, outro cara, isso aqui é muito bom, minha gente. muito bom mesmo. Esse gibi do Batman, né? E ao final, né? O sentido do título ele vai ser dado, né? O, o túmulo do Batman não é à toa, e pode ser algo né, metafórico ou literal, dependendo aí da interpretação do leitor. Eu não vou falar para não estragar. Brian Hitch não tá na mesma forma, né? Como ele desenhava em Os Supremos, em Authority, não tá mesmo, né? Mas ainda é um quadrinho de mão cheia, né? Ainda é melhor melhor do que muita gente aí fazendo gibi, certo? E achei o um gibi muito bom. Gibi recomendável, muito bom mesmo, né? Esse essa, essa esse estilo dele cinematográfico de desenhar, né? Não realmente poucos conseguem superar. É isso. Concordo, discordo. Ah, no final do gibi ainda tem galeria de capas variantes, né? Passa rapidinho aqui. Concordo, discordo. Dê o que achar nos comentários, se inscreva no canal, aperte o sininho para as notificações. Obrigado a todos e saudações! Belas cores de Alex Sinclair.